Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos, hein? Mais uma aula aqui do Instituto. Opa, Júlia, tudo bom? Matheus. É tudo. Opa, Carlos, tudo bom? Jonatas. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Ei, Janaína, hoje nem vou fazer aula, porque eu tô com dor aqui, ó. Que ontem andei de Vamos fazer bicicleta. aula. Eu tô Dá para fazer, Júlia. cansada. Dá para fazer a aula hoje, Hã? Hã? tranquilo, com certeza. Você vai conseguir fazer, eu tenho Não certeza disso aí. dá, não. Também Ah. não dá, não. Eu tô morta, querida. Você vai Só vou tentando, ver se de você olho tentar, pra você nem para. Você vai tentando, quando você tentar, você para, tá certo? Tá, vou Vamos lá, tentar, pessoal, mas já lembrando. eles Tá, me você tenta. mandaram a lista. Tá, você tenta fazer, tá certo? Vamos lá, pessoal. Vamos logo Tá. lembrando, tá? De colocar o nome e colocar também o núcleo, né? A cidade de onde vocês estão. A gente começar já utilizar isso aí para chamar os vocês. Não esqueçam de colocar. Essa aqui é para você. Então coloquem aí, tá, o nome, a cidade onde vocês estão. Sejam bem-vindos a mais uma aula, né, do Instituto, tá? Vamos lembrando os materiais. Janaína, peraí que tirar uma foto, né? É, depois vai ter a foto, tá? Então vamos lembrando os materiais, né, que a gente vai precisar para essa aula de hoje. Uma bola de basquete, mas que pode ser substituída por uma bola de meia, tá? Se vocês não tiverem. Três bolas de meia, então três bolas de papel. Um balde, que vai servir de cesta, tá? E três bexigas, ou então três sacolas plásticas, tá? Então não esquece, a bola de basquete, três bolas de meia de papel, um balde, que vai servir de cesta, três bexigas ou três sacolas plásticas. Ok? Tá? Então vamos lá, aqueles primeiros avisozinhos iniciais, tá? Da aula. Sempre lembrar de respeitar o corpo de vocês, se não estiverem se sentindo bem, se tiver algum incômodo, se estiver É, muito Janaína, não cansado, esqueça, aula. vai de novo. Três meias, né? É, três bolas de meia, um balde, três bexigas ou sacola plástica e a bola de basquete que tiver perto aí. Tá certo? Tá. Então vamos de Eu novo, tá? tava. Tá certo, Júlia. Vamos lembrar de novo, tá? Aqueles recadinhos, né, principais do início da aula, tá? Lembrar de respeitar o corpo. Se estiver muito cansado, para um pouquinho, bebe uma água, descansa e depois retorna à atividade, tá? Se tiver sentindo algum incômodo, avisa a gente, coloca no chat. Se tiver alguma pessoa perto aí, algum responsável do curso perto, irmão, mãe, avisa eles. Se não conseguir, não tiver ninguém perto, avisa no chat aí, para a gente ver como é que a gente pode solucionar, tá? Ajudar vocês. Você Ok? começou a aula? Ainda não, tô só dando os recados, tá, Danilo? Vamos lá. Outra Já coisa já para tá lembrar, tá? acabando? Não, não, vamos começar agora, Danilo. Tá? E vamos Acabou lembrar de também, começar? tá? Ó. Eu pensei Não, que não. estamos começando, tá? Estou dando os recados para a gente começar a aula, tá? Tá bom? E outra coisa Tá. vocês lembrarem, tá? Vocês lembrarem também, tá? Super importante. Não é obrigatório abrir as câmeras, tá? Mas é super importante para a gente, como professor, a gente tá vendo vocês para corrigir os exercícios, tá? Então, quem conseguir abrir a câmera. Abre a câmera que a gente pode corrigir vocês nos exercícios. Ok? Tá certo? Então, lembrando, para você, Danilo, que você ainda não estava online, tá? Uma bola de basquete, uma bola de meia, né? Três bolas de meia, três bolas de papel, uma cesta, né? Vai ter um balde, três bexigas ou três sacolas plásticas. Ok? Eu Tá? E agora. posso falar uma coisa? Minha mãe falou, você sabe qual vai ser o dia do kit meu, lá, do kit de uniforme, mochila, meias. Tá, Júlia? Vou passar para Tá. vocês aí, tá? Pelo WhatsApp, vão Tá. avisar como está todos vocês, ok? Vamos lá, pessoal. Vamos agora fazer aquela parte, aquele momento que a gente faz o aquecimento do corpo da gente, a gente eleva a temperatura, tá? A gente prepara o corpo para as atividades principais. Vamos lá? Vamos começar o aquecimento, hein? Nós vamos começar, ó, o aquecimento fazendo polichinelo, tá? Polichinelo frontal. Tá? Vamos colocar, ó. O movimento polichinelo frontal, a gente vai colocar o braço para frente e o pé, a perna e o braço para trás. Então vai ser esse exercício aqui, esse movimento. Ok? Vamos começar, ó. Vão ser duas séries de 10 segundos, tá? Vamos para a primeira. Prepara aí. Vamos lá? Valendo, hein? Já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove.
10. Respira um pouco. Vamos lá. Preparar para a segunda série, hein? Estão preparados? Vamos à segunda série. Braço direito na frente, hein? Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira um pouco, descansa. A nossa segunda atividade é o aquecimento, tá? A gente vai fazer o trabalho de repique, hein? Lembrando, tá? Posição de defesa. Só na pontinha do pé, ó. Alternando o pé, tá? Vão ser duas séries de 10 segundos também, hein? Prepara. Vamos para a primeira. Valendo, hein? Vamos lá. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Boa, respira um pouco. Respira um pouco e prepara para a segunda série, hein? Estão prontos? Mais caprichado ainda agora, tá? Segunda série. Prepara. Valendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, muito bom. Nosso terceiro exercício, a gente vai precisar de uma bolinha de meia, tá? Então todo mundo pega uma bola de meia agora, pra poder explicar o exercício. Vamos lá, tá? O terceiro exercício agora, a gente vai fazer... O movimento do pé é mais ou menos como se fosse o movimento do polichinelo, tá? O polichinelo normal, que não foi o que a gente teve essa aula, tá? Então vai ser, ó... Abriu a perna, passa a bola ao redor da cabeça, tá? Fechou a perna, ao redor da cintura. Abriu a redor da cabeça, fechou, ao redor da cintura. Vamos lá? Vamos coordenar, tá? Movimento de perna... O movimento do braço e da bolinha também, tá? Fecha a perna, vamos fazer com a perna fechada, hein? Abriu a cabeça, fechou, cintura, hein? Vamos lá, 10 pessoas. Valeu! 9, 10, parou, respira um pouco, prepara a segunda série, hein? Lembra de novo, começa com a perna fechada, abrir, passa a bola no pescoço, hein? Vamos lá, segunda série, valendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, hein? Muito bom. Vamos lá. Nossa quarta atividade de hoje, o aquecimento, a gente vai utilizar a bolinha de meia ainda, tá? Vamos utilizar aquele exercício, ó, de segurar como se fosse uma pinça a bolinha, ó. Então vamos soltar a bolinha, ó, tá? E pegar a bola de cima para baixo, tá? Vamos fazer duas séries também. Uma com a mão direita e a outra com a mão esquerda, tá? Vou ficar de lado, fica mais fácil vocês verem o movimento, tá? Então vai ser assim, tá? Ok? Movimento curtinho, soltar a bola e pegou a bola de cima para baixo. Prepara, mão direita, a bola. Valendo, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Troca o lado agora, toquinho na mão esquerda. Prepara. Já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, tá? Então agora, momento de hidratação, tá? Tem um pouquinho de água aí. Vamos lá, tem um pouquinho de água. A gente passa a primeira série de atividade principal, hein? Mas primeiro vamos hidratar, tá? Vamos lá. Nosso próximo exercício. Agora vamos falar para utilizar. Levante o aperto e dá uma linha de novo, tá? Certo? Já tomou mais material? Já tomou a bateria?
É o seguinte, então. Ou a bola de basquete ou a bola de meia, tá? Um dos dois. Certo? E mostrar qual a parte da ofensiva, tá? Certo? Então vai ser um dos dois. Tá? Vou mostrar a habilidade. Com as duas, os dois tipos de bola, tá? Então, se for bolinha de meia, tá? Vou ficar dando a bolinha de meia para cima e vou ficar dominando a bola de sopro. Então, então, tá? Ok? Se for com a bola de basquete, ele vai fazer o seguinte, ó. A gente vai dominar a bola de cima enquanto a gente dribla a bola de basquete. Ok? Vamos fazer, ó. Duas séries com a mão e duas séries com a outra, tá? Vou começar brigando com a mão direita e a gente volta para o passo com a mão esquerda, tá? Vamos lá? Prepara. Valendo, hein? Vamos lá. 10 dribles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Tudo um pouco aí. Dá uma respirada. Prepara novamente. Mesma mão é dribles, hein? Valendo. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Respira um pouco. Troca a bola de mão agora. Driblando com a esquerda aqui, ó. Estica o saco do lado com a mão direita, tá? Vamos lembrar que a gente não coloca a palma na mão para o drible, hein? Só os dedos. Prepara. Valendo, hein? Mão esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um pouco. Respira. Vamos para o outro pé de exercício, hein? Preparado? Capricho total agora, hein? Segunda série. Valendo, hein? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, hein? Muito bom. Vocês veem que está fazendo uma meta. Está fazendo tudo legal. Paulo, é com você agora, tá? Vamos fazer um exercício. Vamos lá. Passe recebido, Gena. Bom, obrigado. Isso aí, pessoal. Pessoal, só um detalhe. Antes da gente iniciar, eu vou chamar o assistente aqui para ele dar um recadinho para vocês. Assistente. Pessoal, tudo bom? Antes da gente dar continuidade na nossa aula... Vamos fazer aquela famosa tradicional foto? Tirar aquela famosa tradicional foto que a gente está acostumado? Vamos todos liberar a câmera, então, para a gente poder tirar essa foto, hein? Isso, Jonas, Lucas, Andrei, vamos liberar a câmera para a gente poder tirar a foto. Isso, boa, Matheus, Enzo... Vitória, vamos liberar a câmera. Tem bastante gente, hein? Júlia, consegue liberar a câmera para a gente tirar a foto? Rian, Johan. Enzo, Carlos, consegue liberar a câmera para a gente tirar a foto? Bom, pessoal, então vamos lá. Todos se aproximem da câmera. Sorriso no rosto. 3, 2, 1. Aê, print tirado. Pode continuar a aula, Paulo. Obrigado, gente. Bom, pessoal, então vamos lá, hein? Pauzinho ainda para dar uma respirada, puxar o ar, certo? Então, ó, no nosso próximo exercício. Vamos utilizar a bolinha de meia e uma sacola ou bexiga. Tá? Uma sacola ou bexiga. Quem tiver com a sacola, o ideal, quem tiver com a sacola, pôr o ar aí, jogar um arzinho, certo? Na sacola, ela fica mais fácil de... mais tempo no ar, tá? Qual que vai ser o exercício, hein? Vamos lá, prestem bem atenção, pessoal. A gente vai estar tapeando
essa sacola com a mão esquerda agora. E a mão direita vai segurar a bolinha. Vai só segurar. Não precisa tapear. Tá? Ou pode utilizar a bola de basquete quem tiver também, tá bom, pessoal? É, mais uma dica aqui com a bolinha de meia vai facilitar o exercício. Vai ser mais fácil fazer com a bolinha de meia. Mas se tiver a bola de basquete, pode utilizar a bola de basquete. Vai estar tapeando aqui essa sacola. Ai, manda um oi e um coração em cima das fotos. Quando... O microfone aberto aí, esqueceram, hein? Ó, quando eu falar um, a gente vai fazer 5 repetições, tá, pessoal? Vai estar tapeando. Aí vai dar um tapa para essa bexiga subir o mais alto que vocês conseguirem, certo? Para ela ficar mais tempo no alto. Quando vocês derem esse tapa final, vocês vão ter que fazer 4 passagens dessa bolinha na mão, ó. Então vai ter que fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4. E continuar tapeando a sacola. Aí volta a sacola a tapear. Dá um tapão mais forte. 1, 2, 3, 4. Trabalha essa troca de mão aqui da bolinha de meia. 1, 2, 3, 4. E pega a sacola de novo. Tapeando sem deixar ela cair. Dá um tapão forte. 1, 2, 3, 4. Beleza? Vamos fazer 2 vezes. Primeiro tapeando a sacola só com a mão esquerda. E depois vamos inverter só com a mão direita. Tá bom? Vamos lá, então? Prepara, se posicionem aí. 3, 2, 1. É direto, hein? 1. Não deixa a sacola cair. 2. Dá um tapão. 3. Caiu, pega e volta. 4. 5. Aí. Isso. Um detalhe agora, pessoal. Lembra que o braço, ó, na hora de jogar a bolinha, tem que estar estendido, ó, de uma mão para outra. Braço estendido. Não deixa o braço curtinho. Deixa o braço esticado. Tá? Agora vai trocar a bexiga de mão. Vai tapear com a mão direita. Bolinha na mão esquerda. Vai fazer a mesma coisa. Jogou lá no alto a bexiga. 1, 2, 3, 4. Recupera a sacola ou a bexiga, beleza? Vamos lá? 3, 2, 1. Foi. 1. 2. 3. 4. 5. Aê! 5 vezes. Muito bom. Certo? Agora vai ficar mais difícil. Vamos dificultando agora, vamos aumentando esse nível aí de variações. Vai fazer a mesma coisa com a sacola. Bolinha na mão esquerda. A sacola, quer dizer, sacola na mão esquerda, bolinha na mão direita. Vai fazer a mesma coisa, tapeando. Vai dar um tapão na sacola para a sacola subir o mais alto que vocês conseguirem. Quando a sacola estiver lá no ponto mais alto, vocês vão fazer 4 dribles com a bolinha por baixo das pernas. Então, é isso aqui, ó. É 1, 2, 3, 4 e recupera a sacola. Dá um tapão lá em cima. 1, 2, 3, 4. Tem que ser bem rápido o movimento de passagem por baixo das pernas, senão não vai dar tempo e a sacola vai cair mais rápido. Tá? Então, tem que pôr em força e velocidade na hora de passar, beleza? Se tiverem alguma dúvida, liberem o áudio, manda áudio ou escreve aí pro nosso assistente, tá bom? Então, vamos lá, começar. Bexiga, sacola na mão esquerda. Vamos fazer o drible por baixo das pernas. 3, 2, 1, foi. 1. Tenta recuperar. Boa. 2. 3. 5. Ah, boa. É difícil, hein? Foi. Dificultou aí a variação, mas dá para fazer. Se tiver, se vocês fizerem com bastante velocidade essa troca, vocês conseguem. Vamos trocar de mão agora.
para tapear a bexiga, a sacola. Sacola e bexiga na mão direita, tá? Prepara. 3, 2, 1, mais 5. Valeu! Isso, 2. 3. 4. E 5. Aí. Estão terminando aí. Legal. Muito bom. Agora, terceira variação. Certo? Terceira variação. Em vez de passar por baixo das pernas, é a mesma coisa com a sacola, tá? Sacola é a mesma coisa. Em vez de passar por baixo das pernas, vamos pegar a bolinha e dar dois giros por trás do joelho. Tem que dar duas voltas pelo joelho. Então, tapeou lá no alto, faz um, dois, recupera a sacola tapeando ela. Beleza? Lembrando que, como a gente está começando com a sacola na mão esquerda, a bolinha tem que girar da direita para a esquerda, em volta do joelho. Depois, quando a gente inverter, aí vai inverter o giro em volta do joelho. Vai ser da esquerda para a direita. Beleza? Então, posiciona aí. Se prepara. 3, 2, 1, foi. 1. Espera. 2. 3. 4. E 5. Aí. Boa. Eu consegui agora não deixar cair. Tem que fazer bem rápido aí o movimento de passar a bolinha por debaixo das pernas, por trás do joelho, né? Vamos fazer a última sacola na mão direita. Agora a bolinha na mão esquerda, por trás do joelho. Prepara. 3, 2, 1. Foi. Tapeando. Lá no alto. 1. Aí não tem problema. 2. Tapeando. 3. 4. E a última. 5. Aí. Legal. Muito bom, pessoal. Muito bom. Bom, vou dar um segundinho bem rapidinho para vocês tomarem um golinho d'água e a gente vai voltar comigo para o nosso próximo exercício, tá bom? Golinho d'água aí. Rapidinho. Bom, vamos lá, pessoal. O exercício, o próximo exercício, iremos trabalhar primeiro com uma sacola. Vamos usar a sacola. E vamos usar as três bolinhas que a gente pediu para vocês separarem. E o balde, tá? Então, ó. O meu balde tá aqui na frente, tá? Então, deixem aí o balde de vocês, a cesta de vocês. As três bolinhas vai ficar aqui perto de vocês, tá? Deixa as três bolinhas aí próximo, onde vocês consigam pegar a bolinha. Sacola ou bexiga. Seguinte, quem tiver com a sacola, agora, para esse exercício, é melhor deixar ela sem ar. Tá? Quem tiver com a sacola, é melhor deixar ela sem ar. Quem tiver com a bexiga, pode ser que fique difícil. Então, ao invés do exercício que eu vou explicar, vocês tapearem de cima para baixo, quem tiver com a bexiga vai tapear de baixo para cima. Tá? Quem tiver com a sacola, fica aquele exercício de, ó, vocês lembram no aquecimento que a Jana passou da bolinha? A gente vai fazer a mesma coisa
só que na sacola, tá? Vamos pegar. Seguinte, vamos fazer só com a mão direita. São três bolinhas, certo? São três arremessos. Para cada arremesso, a gente tem que tapear essa sacola, pegar essa sacola e soltar 10 vezes, tá? Então, vai fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Fez 10, solta a sacola, pega uma bolinha, passa por trás das costas e arremessa. Certo? Arremessou, vai sobrar mais duas bolinhas. Vai pegar a sacola de novo, vai fazer com a mão direita ainda, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Fez as 10, pega a segunda bolinha, atrás das costas, arremessa. Vamos fazer até acabar os três arremessos. Tá? Depois que a gente acabar os três arremessos com a mão direita segurando a sacola, vamos pegar as bolinhas, colocar de novo, e aí a gente vai fazer com a mão esquerda a sacola, beleza? Então vamos lá? Prepara aí, sacola na mão direita, as bolinhas perto. 3, 2, 1, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa a sacola cair no chão mesmo. Pega a bolinha atrás das costas. Remessa. 1. Pega a sacola, vamos lá. Segunda, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a segunda bolinha, passa por trás das costas. 2. Pega a sacola de novo. Mais 3 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a terceira bolinha, passa por trás das costas. Boa. Recupera as 3. Deixa perto de vocês. Deixa perto de vocês. Mão esquerda agora, hein? Vamos lá? Então prepara 10. Toques na bexiga ou na sacola. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega atrás das costas. 1. Pegou a sacola de novo. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a sacola atrás das costas. 2. Terceira e última. Pega a sacola. Mais 10. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegou a terceira, faz as costas. Começa. Legal. Muito bom. Agora, recupera as 3 bolinhas, põe aí do lado de novo. E vamos acrescentar mais uma sacola. E agora são 2 sacolas. Certo? Vamos fazer 2 séries de 3 arremessos, tá? Então, vamos arremessar 3 vezes. A gente pega a bolinha e arremessa mais 3. Sacola. 1 em cada mão, tá? 1 em cada mão. E a gente vai dar 10 toques ao mesmo tempo. Com as 2 mãos, cada uma em uma sacola. Tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Fez as 10, pega uma bolinha. Passe por trás das pernas e arremessa, tá? Faz por trás das pernas, por baixo das pernas. Trás não, por baixo das pernas, desculpa, gente. Por baixo e aí arremessa, beleza? Então vamos lá. 3, 2. Deixa a bolinha aqui. 1, valendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega por baixo das pernas. Arremessa. 1. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a outra por baixo das pernas. 3. Terceira e última dessa série. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por baixo das pernas. Recupera as 3 bolinhas. Vamos fazer novamente. Só que agora a passagem da bolinha por baixo das pernas é pro outro sentido, tá?
recuperou. Vamos lá? Mais 10 toques. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a bolinha. Baixo das pernas. 1. Valendo de novo. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega outra bolinha. 2. Terceiro e último, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Embaixo das pernas. E arremessa. Bom, recupera as três bolinhas e pega a terceira sacola. Ih, agora complicou, hein? Três sacolas de uma vez. Seguinte, a mesma coisa, a gente vai controlar essas três sacolas, só que agora a bolinha, em vez de passar por baixo das pernas, a gente vai passar por trás do corpo, tá? Trás do corpo não, por trás do joelho, tá? Por trás do joelho e aí arremessa. Vai passar a bolinha por trás do joelho e arremessa. Como que a gente vai controlar as três sacolas? Vai ficar sempre uma no meio, uma na esquerda, uma na direita. E aí vocês vão ter que pegar, não ao mesmo tempo, duas sacolas e uma. Ó. Pega duas, levanta uma. Duas, uma. Duas, uma. Duas, uma. Duas, uma. Certo? É a maneira mais fácil de vocês conseguirem controlar as três sacolas de uma. Tá? Então, quando as sacolas das pontas, vocês pegam com as duas, puxa ela para o alto e pega do meio que vai estar caindo. Puxa para o alto. As duas das pontas vai estar caindo. Puxa pro alto, a do meio vai estar caindo, puxa pro alto. Beleza? 10 toques no total, tá? Passa a bolinha por trás do joelho e arremessa. Vamos lá? Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa as sacolas, pega o joelho. 1. Pega as sacolas de novo. Prepara. 8. 1, 2, 3, 4. 6, 7, 8, 9, 10. Joelho. 2. Pega essa cola. A última. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega o joelho. Começa. E recupera as bolinhas. Ah! Ah! Oi? Aí, vamos fazer mais uma vez a última série, certo? Trabalhando aí bem, bastante agilidade com as sacolas. Não necessariamente vocês precisam segurar a sacola, como eu falei, só não deixa as sacolas caírem, beleza? O importante é não deixar a sacola cair. Mais três vezes, passando a bola por baixo, por trás dos joelhos e arremessa. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passou. E a última. Capricha. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Último arremesso. Aí. Legal, pessoal. Muito bom. Isso aí. Então, já tá dando continuidade agora nos exercícios. Esse foi o terceiro exercício. Eu dou um passe lá para a professora Janaína, lá em João Pessoa, para ela continuar e encerrar. E continuar com o nosso quarto exercício. Passe, Janaína, para você. Recebido, Paulo. Obrigado, tá? Vamos lá, pessoal. Vamos usar agora, ó. No balde, contorno com a cesta e das três bolinhas de meia, ok? O primeiro exercício agora vai ser o seguinte. Vão jogar a bola para cima, vão cair na parada de um tempo, né? Parada brusca, normal, com os pés juntos.
Em seguida, pintar o passe, depois executar o arremesso. Ok? A atividade vai ser essa aqui, ó. A gente tem que imaginar uma linha, tá? Imagina que tem uma linha para poder fazer o salto. Ok? Então joga a bola, saltou, caiu com os dois pés, tá? A gente vai fazer a primeira série, tá? Pintando o passe pro lado direito, tá? Então, ó, pintei pro lado direito. Executei o arremesso. Ok? Tá? Vamos pegar o seguinte. Quando a gente cai parada brusca de um tempo, a gente cai com os dois pés juntos. Então a gente pode movimentar tanto o pé direito como o pé esquerdo. Então por isso a gente vai fazer as duas séries. Uma vai ser movimentando o pé direito. A pinta vai ser, ó, colocando o pé direito. Pinta de passe, pé direito na frente. A segunda série vai fazer a pinta, ó, do lado esquerdo, pinta de passe e em seguida arremesso. Ok? Tá? Vamos preparar aí. Pega as bolinhas. Vamos lá, tá? Vamos executar duas séries de cinco arremessos. Ok? Vamos para a primeira, hein? Valendo. Caiu, pintou lá direito, voltou e executou o arremesso. Segundo. Terceiro. Pega as bolinhas. A gente fazer mais dois arremessos, hein? Vamos lá, vamos pro quarto arremesso. Quinto arremesso. Pintou, voltou, chutou. Agora, vamos continuar fazendo o mesmo exercício, pintando agora o passe pro lado esquerdo, tá? Vamos lá. Vamos só o primeiro, hein? Segundo. Terceiro. Pega as bolinhas. Quarto. Quinto. Dá uma respirada, pega as bolinhas de novo. Vamos fazer mais uma série para cada lado, hein? Um pro lado direito e pro lado esquerdo. Lembrando, tá? No passe, ó, fica o braço completo, tá, ó. Movimento de passe normal. Vamos lá. Movimentando o pé direito, hein? Primeiro arremesso. Segundo. Terceiro. Pega as bolinhas. Vou para o quarto agora. Quarto. Vamos ao quinto. Pega as bolinhas. Vamos fazer a segunda série agora. Pintando passo para o esquerdo. Vamos lá. Primeiro. Segundo. Primeiro. Pintou. Pega as bolinhas de novo. A gente conclui agora o quarto e o quinto arremesso. Quarto. Vamos ao quinto. Quinto. Muito bom, tá? Vamos lá. Acabamos de trabalhar agora a parada e o tempo, né? A gente tá com os dois pés na frente. Juntos, ao mesmo tempo. Agora, nós vamos fazer agora
O exercício com a parada em dois tempos, tá? Em dois tempos significa dizer, você vai colocar primeiro o país, primeiro com o pé no chão, depois com o outro, ok? O exercício vai ser esse aqui, ó. Jogou a bola, pé direito, depois esquerdo, e aí, ó, pinta o arremesso, e aí depois realiza o arremesso. Ok? Vamos fazer duas séries. A primeira, 5 arremessos, sai o primeiro com o pé direito no chão. A segunda série vai ter que sair com o pé esquerdo. Então vamos lá, tá? Vamos pro primeiro. Pintou o arremesso e aí depois realiza o arremesso. Vamos lá. Sai o primeiro direito, hein, ó. Direito, esquerdo, pintou o arremesso. Depois, realizou o arremesso. Primeiro, pinta e arremessa. Pega a bola aqui. Vamos fazer o quarto e o quinto agora, hein? Sai o primeiro com o pé. Vamos lá. Quarto. Pinta e arremessa. Vamos para o quinto. Pintou. Arremessou. Pega as bolinhas aí. Vamos fazer agora a segunda série, tá? Sai do primeiro com o pé esquerdo no chão, tá? E seguindo direito para equilibrar, pintar e arremessar. Vamos lá. Primeiro. Pintou. Arremessou. Segundo. Pintou. E arremessou. Terceiro. Pintou. Arremessou. Pega as bolinhas, faz o quinto. Capricha, hein? Capricha. Pinta e arremessa. Vamos para o último, hein? Quinto. Pintou e arremessou. Muito bom, hein? Agora com você, Paulo. Continua aí. Passa agora um desafio muito difícil e maravilhoso para eles, hein? Tenho certeza que vão conseguir. Pode deixar. Obrigado, Jana. Bom, pessoal, muito bom aí, legal. Os exercícios bem bacana, legais de fazer. Agora a gente vai realizar o desafio. Vou explicar para vocês o desafio. Vamos deixar ainda, vamos utilizar o balde, tá? O balde vai ficar lá ainda. E vamos utilizar as três bolinhas, tá? Só que a gente só vai ter uma tentativa. Eu vou só dar uma tentativa para vocês. Como que vai funcionar? Nós teremos 5 arremessos, tá? Então, tem 5 arremessos. Desses 5 arremessos, temos que converter pelo menos um. Tentar converter um, certo? É uma tentativa só. Fez os 5 arremessos, tem que tentar acertar um. Só que o arremesso não vai ser de frente. O arremesso vai ser de lado. Vocês vão ficar de lado pro balde, tá? Então, ó, se vocês forem destro, vocês arremessam com a mão direita, vocês têm que ficar com o braço esquerdo ao lado do balde, tá? E aí vocês vão tentar fazer o arremesso por trás das costas. Terão 5 tentativas. Por trás das costas para tentar acertar o balde. Se vocês forem canhotos, aí é o contrário. Bolinha na mão esquerda, braço direito do lado do balde, por trás das costas, tentando acertar o balde. Tá? Então, a gente vai ter 5 tentativas, 5 arremessos, para tentar converter um. O ideal, dá 3 passos, ó. 1, 2, 3 passos do balde, se você tiver espaço para fazer isso. Se não, fica mais longe que você conseguir do balde. Se não, 3 passos já é o suficiente, tá? Vamos pegar uma bolinha por vez e tentar acertar a cesta arremessando por trás das costas. Beleza? Todo mundo junto? Vamos lá? Então, prepara de lado aí. Valendo! 1. Segundo. 2. Vixe. 3. E acertei uma. Pega a bolinha.
Mais dois arremessos. Quatro. E a última, cinco. Quase. Boa, pessoal. Uma chance só, certo? O desafio de hoje é uma chance só. Põe no chat agora, então, quantas vocês acertaram. Eu acertei uma. Consegui acertar. Vai colocando aí no chat. Ah, acertei duas, acertei três, acertei todas. Aí, ó. Tem duas também, Paulo. Tem duas. Aí, legal, Jana. Isso aí, ó. O pessoal capricharam, hein? Isso aí, gostei de ver. Muito bom, muito bom. Legal, esse é um desafio bacana de vocês fazerem depois com os parentes de vocês, com os familiares que estão aí na casa de vocês. Ver quem consegue acertar a cesta por trás das, de lado, por trás das costas. Bom, para a gente encerrar então, pessoal, vamos fazer um alongamento, tá? Bem simples, mãozinha no pescoço, puxa para o lado, 10 segundinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Vamos aqui, ó, pro braço, tá? Ó. Pega a palma da mão virada para vocês e puxa aqui na frente, ó. Como a gente arremessou bastante, vamos alongar aqui o antebraço. 10 segundinhos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, trocou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora, palma virada para frente, tá? Segura aqui na pontinha dos dedos. Segura a palma da mão aqui. E alongar aqui o outro lado do antebraço. 10 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, legal. Vamos apoiar aqui, mãozinha na parede. Vamos para os membros inferiores. Puxa um pé para trás. Isso, vamos lá, 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal. Vai perto da parede de vocês. Vai colocar um pé para frente e o outro pé atrás. Tá? E vamos empurrar essa parede. Vamos tentar derrubar a parede aí com a força que todos nós temos. 10 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. Aqui estava atrás, vai para frente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal, pessoal. Muito bom. Muito bom. Isso aí, ó. Vi bastante de vocês aqui, ó, fazendo atividade. É, realmente foi muito bom, legal. Vi que todos vocês estavam realizando. Para mim, isso aí é muito bom, importante. Vários de vocês com a câmera ligada. Quem conseguiu deixar a câmera ligada. Isso é importante para a gente ver vocês também realizando os exercícios, para corrigir caso vocês estão fazendo alguma coisa errada, ver que vocês estão gostando das atividades. Certo? Não é não, Jana? Com certeza, Paulo. Foi ótimo. Vi todo mundo fazendo também, executando o melhor possível, né? E o mais importante, né? Sem desistir. Quando achava que não ia conseguir, ia lá e fazia. Tentava e fazia. Ah, então foi muito bom, hein? Muito bom a aula todo mundo aí. Muito bom também, Paulo, compartilhar a aula com você. Sempre muito bom.
estar com o pessoal de João Pessoa e Santo André ao mesmo tempo. Está sendo maravilhoso isso aí. Opa, eu que agradeço, Jana. É sempre muito bom essa troca aí, ainda mais todos os educandos aí, eu podendo conhecer o pessoal aí de João Pessoa. Só a galerinha maneira, a galerinha do bem, gosto muito. E também todos aí de Santo André abraçando aí. É todo mundo junto, Jana. Todo mundo junto. Isso que é legal. Com bom, certeza. Isso aí. Bom, pessoal, então, para a gente encerrar a nossa aula de hoje, eu vou pedir para vocês colocarem no chat aí uma nota de 1 a 10. Lembrem que é a nossa segunda regra no final da aula. Colocar uma nota de 1 a 10 do que vocês acharam da aula. 10 sendo muito legal, gostei dos exercícios, gostei das atividades. E 1, não foi aquilo que eu esperava ou queria outra coisa. Certo? Aí o pessoal dando 10. Legal, muito bom. Ainda mais que a gente trabalhou vários exercícios, né? Com bexiga, com sacola, não com uma. Trabalhamos com 3, arremessamos, fizemos um monte de coisa. Bem legal. Legal que vocês tenham gostado, pessoal. Então, quem não colocou, já aproveitando, não colocou o nome aí, coloca o nome no chat para vocês não ficarem com falta. Ao pessoal de João Pessoa, eu não tenho mais aula na semana, ó, mas vocês estão convidadíssimos se quiserem participar na semana que vem, às segundas-feiras, tá bom? Às segundas-feiras. E a todos os educandos de Santo André, também tenho certeza que a Janaína vai ficar muito feliz se vocês participarem da aula sexta-feira com ela, tá? Sexta-feira também nos mesmos horários. Então, é isso. Recado dado, pessoal. Espero que todos vocês tenham se divertido. E eu deixo aqui o meu abraço e até semana que vem. Até, pessoal. Esperando vocês na sexta, hein? E tá bem se encontra, hein, Paulo? Com essa garotada maravilhosa. Ok, boa. Tchau, bro. Tchau. Tchau. Tchau, bro. Tchau. Alô, senhor.